Põe a mão no seu coração. Nós vamos pedir o Espírito de Deus que nos garante a paz. Vem, Espírito Santo, com teu poder. Peça a Ele, vem curar o meu viver. Vem curar o meu viver. Quero ser livre. Quero ser livre da perturbação, da intimidação, para estar em tuas mãos. Ergue seus braços e vamos proclamar isso. Em tuas mãos estarei seguro. Em tuas mãos estarei seguro. Em tuas mãos. Em tuas mãos jamais temerei. Jamais temerei. Em tuas mãos. Em tuas mãos minha alma reviverá. Vem Espírito, Espírito Santo de Deus. Mais uma vez, como prece, como entrega da nossa vida, diga a Ele. Em tuas mãos estarei. Estarei seguro. Em tuas mãos jamais temerei. Vem Espírito Santo de Deus. Vem Espírito Santo de Deus. Obrigado, Senhor Jesus, porque vós sois a paz. Obrigado, Jesus, pela paz que o Senhor nos dá, que é o Espírito Santo. Espírito de Deus, toca a nossa mente, o nosso coração, as nossas perturbações, as nossas intimidações. Espírito Santo, renova dentro de mim, renova em nós a força e a coragem diante da vida. Vai pedindo a força do Espírito Santo. Vai pedindo essa paz que te mantém produtivo, produtiva com as coisas. Vai pedindo esse Espírito que te faz, que nos faz como Paulo, como Barnabé, incansáveis, perseverantes. Vai pedindo o Espírito Santo. Você que talvez por alguma dor, por alguma desilusão, por alguma frustração da vida, você que por sentimentos, por pensamentos, se tornou uma pessoa infrutífera, traumatizada, parada. Paulo e Barnabé tinham tudo para não exercitar o que sabiam fazer e faziam, porque Deus era a paz deles, o Espírito Santo era a força. Vai pedindo isso, você talvez que se reconheça hoje como uma pessoa que ficou paralisada no tempo, paralisada na vida. Você que ganhou de Deus dons, talentos, você não consegue desembrulhar essas coisas. Travado, machucado por palavra de pessoas, por situações do passado. Vai pedindo ao Espírito Santo, me liberta hoje. Espírito Santo, eu hoje quero te dar o meu otimismo. Eu hoje decido pelo otimismo. Para que tu possas vir sobre mim. Eu hoje decido, Senhor, e escolho crer e confiar. Naquilo que o Senhor plantou em mim, naquilo que o Senhor pode por mim, em favor de mim, e o Senhor pode todas as coisas. Espírito Santo, nós queremos pedir visita agora hospitais, enfermarias, UTIs. Espírito Santo, visita agora pessoas que estão em situações difíceis, duras, assustadoras, amedrontadoras, perturbadoras. Espírito Santo, visita quem hoje já saiu de casa para trabalhar e saiu chorando, saiu sentindo uma dor no peito, saiu sentindo vontade de morrer, vontade de sumir. Espírito Santo, visita agora quem tem lançado um olhar para o céu e falado, oh meu Deus, até quando? Gente que nem sabe rezar direito, mas Deus é misericórdia. Visita, Senhor, quem hoje lançou um grito ao céu que seja. Visita hoje, Senhor, quem sofre por outros, mães que sofrem por filhos, pais que sofrem por filhos. Visita agora, Senhor, pessoas que estão sofridas na alma. Visita agora, Senhor, pessoas que estão sem o chão debaixo do pé. Vem, Espírito de Deus, Espírito da misericórdia, Espírito da paz.
Vem Espírito Santo, quem hoje já acordou, já está de pé, escolhendo o caminho errado, tomando a decisão errada, escolhendo a violência, escolhendo o desespero, escolhendo o ódio, escolhendo o adultério, escolhendo o fim das coisas. Vem Espírito de Deus. Em tuas mãos estarei seguro. Em tuas mãos jamais temerei. Em tuas mãos minha alma reviverá. Vem Espírito Santo de Deus. Vem Espírito Santo de Deus. Acolhei, Senhor Jesus, nossa prece, nossa esperança depositada em vós. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém.